Que fudeu sem info de ninguém. O que eu? É. Eu fico de cara, velho. Que se foda, mano. Será que dá pra passar assim? Pra subir, foi no ar. Minha bitch. Valeu. Casinha bem bosta esse telhado, velho. Pô, deve ser meu time, né? Não é possível, velho. Esse cara aqui tava full 3 ou é impressão minha? Acho que é. Não, não. Eu tava usando o de um basquete da vida. E aí, paizão?
Ah, amigo, não quer ressar o cara, velho. São dois aí. Oi. O cara fez mapa tá louco. Quê? O cara fez mapa tá louco. Hã? O cara fez mapa tá louco. Falou? Louco. Tá, gente, eu prefiro usar o mapa com o nome. Tomara que o cara de treino me atire, velho. Tá distraído. Tem aqui no meu pente. Batatão. Os caras gostam de matar, mas não gostam de morrer, né, véio?
Olha o ângulo que esse cara abriu, velho. Se eu tô full vida, mano, esse cara tá morto, velho.